Agora a gente fala de uma doença que, na maior parte dos casos, acometem os homens, né? Estou falando da tuberculose. Cruel essa doença, né? Uma doença que está ligada à defesa imunológica da pessoa, né? Quanto mais debilitado, maior o risco de adoecimento, né? Nossa equipe conversou com especialistas que orientam sobre o combate à doença. Reportagem importantíssima aqui, pode balançar. Qualquer pessoa está suscetível à tuberculose, mas a doença tem altos índices de cura. Em Governador Valadares, foram registrados aumento de novos casos. Em 2021, foram registrados 85 casos. Em 2022, 145 novos casos. E em 2024, 161 casos. Um aumento de 79 em 2 anos. Infelizmente, mas também pelo motivo de maior busca e de acesso a um exame mais detalhado, que é o teste rápido molecular, nos últimos anos nós aumentamos de 85 casos, né, em 2021 na pandemia, para 161 casos em 2023. E nesse ano tivemos diagnóstico de 36 casos novos. O tratamento tem importância ligada não só na cura, mas também contra contaminação de outras pessoas. São as que são mais vulneráveis ao adoecimento. Então, são pessoas que têm outras condições que as tornam vulneráveis. Por exemplo, pessoas em situação de rua, pessoas vivendo com HIV/AIDS, diabéticos, pessoas tabagistas, pessoas em uso de álcool e drogas. Essas pessoas, pessoas que vivem só, que não têm quem acompanha o tratamento, são pessoas que têm mais chance de abandono. Então, tem um risco aumentado de abandono. A tosse é o principal sintoma de quem tem a doença. A médica destaca outros sintomas que devem despertar a atenção. Tosse por mais de 3 semanas na população em geral. Para aquelas pessoas que são privadas de liberdade, em situação de rua, indígenas, tosse, a qualquer momento deve-se pensar em tuberculose. Além da tosse, emagrecimento, febre no final do dia, suores à noite, falta de ar, dor no peito, uma pneumonia que não sara, a pessoa várias vezes tendo pneumonia, a gente deve pensar em tuberculose. O exame e o tratamento da tuberculose estão disponíveis gratuitamente pelo SUS. O principal obstáculo para a cura da doença é o abandono do tratamento. Estima-se que uma pessoa infectada possa contaminar de 10 a 15 pessoas. A consequência do abandono do tratamento, primeiramente, seria algo muito prejudicial ao paciente, primeiramente. Uma vez que ele abandona o tratamento, ele não chega à cura. E o outro fator muito importante é a contaminação que esse paciente ele transmite para outras pessoas que convivem com ele. Uma vez que ele não faz o tratamento da forma correta, da forma certa, ele acaba colocando as outras pessoas em situação de risco, né? Levando em consideração que ele também é o principal fator. Organismos de saúde se mobilizam na atenção à importância do tratamento. E quando realizado de forma adequada, tem cura. Por isso é super importante que a gente faça o diagnóstico rapidamente e que o tratamento seja feito de forma séria pelos pacientes, tomando os remédios conforme a prescrição médica, diariamente, e que esse paciente tenha acesso aos serviços de saúde e a um cuidado multiprofissional adequado às suas realidades, às suas dificuldades, para que a gente tenha o melhor resultado desse tratamento. E assim, a gente consegue interromper a cadeia de transmissão e interromper o processo de adoecimento nesses indivíduos, preservando a vida. Em razão disso, foi organizada uma roda de conversa com diversos representantes da atenção à saúde de pacientes com tuberculose. A roda de conversa foi uma iniciativa do CREDEMPS, né, juntamente com o NEPET, para que nós possamos trazer a sensibilidade dessas pessoas em relação à informação sobre a tuberculose. Nós estamos chamando os nossos parceiros a nos ajudar a enfrentar essa situação que é tão complexa e é uma situação de saúde pública muito importante. Então, a roda de conversa tem esse objetivo de a gente conversar de uma forma informal, para que eles possam trazer as suas dúvidas, né, para que nós possamos responder conforme o que for orientado diante do que é preconizado pelo Ministério da Saúde. Então, tem várias pessoas ali. É uma ação institucional e não institucional. É um momento muito oportuno, um momento muito bom, e eu creio que vai dar bons frutos, se Deus quiser. E eu quero parabenizar a produção mais uma vez. Temos
trazido muitas pautas aqui, né, sobre coisas importantes, né? Primeiro, desmistificar algumas coisas, né? E a questão do diagnóstico, quanto antes a pessoa consegue recuperar-se, né? Medicina evoluiu demais, graças ao bondoso Deus, né? É,